Thank you.
Cold Blade, né? O Rottweiler tá ali. Ele deu pra ver que ele é tipo assim, ele é brincalhão, mas aquela mordida dele é forte. Testei ele primeiro no pneu, né, pra ver se ele ia morder. E ele mordeu, né, mas ele não colocou muita força no pneu, né. Mas eu fiquei observando que de vez em quando ele muda um pouco o comportamento, entendeu? Ali, bem na hora que eu fui mexer com ele, ficou indo pra mim meio de lado. Chamei ele, não quis vir, ficou travado, entendeu? Agora, só deu cachorro preto aqui na frente agora. Olha lá, mãe, de novo, só cachorro preto. A Angel, a cachorra que até agora ninguém veio buscar. Ali tá do lado o Blade. Ali é a filhota de Rottweiler. E a Junina, né? Olha só, tudo cachorro preto. Aí, os brancos. Barão tá ali. É, Blanca tá ali do lado. Os coloridos, tá lá no fundo, né? É a Larica, mas pro lado... Ué, mudou as... Ué, separou, né? Porque Miúcha tá ali. A Miúcha, ela é marrom, né? Não chega a ser um chocolate. E a Larica, ela é meio marrom, claro, né? E mocinha, ela é misturada aí, né? É bem misturado mesmo. É um marrom, meio que... com meio amarelado, mais escuro, né? A Larica, mocinha é tipo meio que rajada, mas... não é bem rajada, é uma cor mais exótica. Daqui a pouco eu tenho que limpar, olha a sujeira que tá lá, tudo sujo. Vou ter que ir limpando por partes, senão tá, não dá, não. Só que eu tava querendo mesmo deixar o Blade solto lá no fundo, entendeu? Só que o ruim, se eu deixar ele solto lá no fundo, como é que nós vamos pegar esse cachorro depois? Né? Deu pra ver que não é muito assim um cachorro que a gente pode confiar muito, entendeu? E eu tenho que travar aquela grade. Tanto caçar uma madeirinha pra me travar, que não achei nenhuma. Pegar um cabo de vassoura, alguma coisa, pra me travar ali, porque ele não é muito confiável. Deu pra ver que não é muito confiável. Então tem que tomar muito cuidado. É tanto mesmo que o pessoal lá, mesmo da família dele, lá, né, não confia nele 100%. Né? Então era pra confiar. Então não sei se eles pegaram ele grande, o outro já foi desde filhote, né? Mas no caso dele eu não sei. Né? Então pra poder pegar ali, eu vou ter que fazer o esquema do cambão mesmo, né? Normal. Colocar, vai pegando ele, mexendo. Só que na hora que papou na corrente, tem que tomar um pouco de cuidado, né? Porque tem vezes que ele tá assim de boa e ele fica virando. Então se ele papou uma vez, aí pode pegar a mão, né? Ele nunca mordeu ninguém não, né? O cara falou que nunca mordeu ninguém não. Só que é aquela questão, aqui tem outros cachorros que tá latindo. Então acaba o cachorro ficando um pouco injuriado e acaba querendo morder, né? Mas tá bom, pelo menos já comeu, já encheu a pança, já tomou água, troquei as vasilhas, tirei ali o balde, né? Porque ele poderia derrubar o balde lá dentro. E deixei só de concreto, né? A água e também a vasilha de ração, porém concreto, pra ficar de boa. Agora eu vou terminar de limpar aqui o canil das outras cachorras, né? Que ficou só as fêmeas aqui na frente. Agora tem a de Rogério ali que tem que... É, pelo visto eu vou ter que levar a cachorra, né? Que eu fiquei aguardando aí. Pra ver se o dono vinha pegar ou entrava em contato. Até agora nada. Oh, meu Deus do céu. Imagina se os outros tivessem pego essa cachorra e tivessem levado embora. Já é quantas horas será agora? Uma hora da tarde? É mais. Agora é 2h37. Agora é 2h37. E ainda o dono não apareceu, né? Mas assim, deixa ela quietinha aí, vamos aguardar mais. Ó, a Tita deve estar trabalhando aqui do lado. E a água minha, gente, já tá quase acabando. Oh, meu Deus, isso aí eu não posso abrir o registro. Ai, meu Deus. Tomara que resolva isso em segunda-feira. Mas então, gente, é isso. Quando for fazer manejo com algum cão que você não conhece, não vai facilitando de cara. Tá bom? Ainda mais quando os familiares falam alguma coisa que tem medo, alguma coisa assim. Ou o cachorro rosnou, ou o cachorro avançou, alguma coisa o cachorro fez para a pessoa ficar com medo, né? É tanto que o outro cão mesmo entrou no carro, subiu no colo, de boa, o menino pegou, todo mundo pegou ali, tranquilo, né? Então deu para ver que o cachorro realmente é de boa. Agora, esse daí, logo de primeira, ele não veio. Veio os outros. E aí, ele tem que tomar remédio. Aí tem que colocar na salsicha para esse cachorro comer, né? Pô, na boca dele que eu não vou, né? Eu até peguei na cabeça dele ali, fiz um carinhozinho nele e tal. Mas deu pra ver que de vez em quando ele fala assim, ah, vá. Só que aí não sabe se ele tá brincando ou se quer morder, né? O cachorro não me conhece, eu também não conheço ele.
Então eu tenho que ir acostumando aos poucos. E ainda a cachorra aqui fica latindo muito, a filhota, acaba atiçando o cachorro a ficar agitado, entendeu? Só que entrava essa grade, você não consegue abrir. E soltar os outros cachorros aqui pra poder limpar as baias. Mas é isso. Aguarde aí no próximo vídeo, a gente vai estar mostrando mais em relação à questão do manejo dos cães. E esse rote aí, a gente tem que tomar um certo cuidado, beleza? Forte abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Coloquei ele no canil, né? Próximo vídeo a gente vai estar tirando ele do canil. O dono chegou e colocou na corrente, eu tirei da corrente. Mas ele tá ali, se você era que chama ele, nem dá assunto não, moço. É um cachorro fechado na dele, né? Não é muito de ficar banando rádio, de ficar brincando de boa, você. Ele tá, não tá dando nem pra ver, né? Ele tá ali dentro, ali de boa, parado, rabo quase um balanço. Fica olhando pra mim, olhando pros lados. Mas não me latiu e nem avançou, né? Mas o comportamento de alguns cães tem que tomar muito cuidado. Nem todo cachorro acabando o rabo é manso e nem todo cachorro que late morde, entendeu? Então tem que ver o comportamento do indivíduo. Não vai nessa de padrão, se o cachorro abandonou o rabo quer dizer que tá manso, não. Ali tá agitadinho um pouquinho, né? Aí você vê que o cachorro às vezes tá daquela forma, né? Então tem vezes que ele tá feliz, tem vezes que não é isso, tem cachorro que engana, tem cachorro acabando o rabo justamente pra pegar a gente. Então tem que tomar muito cuidado em relação a tudo isso. Mostro um monte de madeirinha aqui, mas madeirinha sumiu, foi tudo. Vou ter que caçar aqui, pelo visto acho que já vem a chuva, viu? Ó, ó o tempo, como é que fechou. Bateu um fedor de queimada aqui também, deve ter alguém queimando lixo aí em algum lugar. E agora eu vou terminar de dar uma limpada aqui, mas antes eu tenho que caçar umas madeirinhas pra eu poder estar travando. Beleza? Fiquem todos com Deus, mete um like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!